Olá, gente, sou eu, Padre Donaldo, novamente aqui na TV Guaratuba, e hoje é quinto domingo do tempo comum. E o Evangelho é de Lucas, capítulo 5, versículos 1 a 11. Jesus está ao lado da margem e tem muita gente, então ele entra no barco de Pedro e pede para sair um pouco, né, para a água. Aí de barco ele ensinava o povo. Aí quando terminou, ele falou para Pedro: vamos afastar um pouco mais, vamos nas águas mais profundas e lançar as redes. E Pedro disse: mas a noite inteira nós tentamos pegar uma coisa e não pegamos nada. E Jesus disse: confia. E foi. Pegaram tantos peixes que tinham dificuldade em puxar as redes. Aí Pedro se jogou na frente de Jesus, dizendo: afasta-se de mim, porque sou pecador. Por que que ele fez isso? No Antigo Testamento, desde a época de Moisés, o povo acreditava que se ver Deus, se encontrar-se com Deus, vai morrer. Isso é garantido, que ninguém vai aguentar ver Deus em toda a sua glória. Então, Jesus fez um milagre de pegar esses peixes. Somente Deus pode fazer milagres. E Jesus não pediu ajuda de Deus. Então, quem é ele? Obviamente é muito ligado a Deus. Então, Pedro ficou assustado. Jesus disse: levanta-se, né? E vamos sair. E Pedro e os outros deixaram os barcos e foram com Jesus. Vocação, chamado. Mas, para nós, um ponto principal no meio de tudo isso, Jesus disse: não tenhas medo. Não tenha medo. E, em nossas vidas, as incerteza, o desconhecido, às vezes dá medo na gente. O que que vai acontecer comigo? O que que vai ser meu futuro? Como é que, né, a minha vida vai se desenrolar? E nós temos medo às vezes. Medo principalmente quando temos que fazer uma decisão muito grande. Incerteza. E Jesus disse: não tenhas medo. O que que isso indica? Jesus está ensinando para o povo uma outra maneira de olhar para Deus, diferente do que o Antigo Testamento. Primeiro, não tem medo de olhar para Jesus, que está ligado a Deus. Segundo, Deus não é juiz. É Pai. Ele vai ensinar isso para o povo. Ele vai ensinar que Deus é Pai e nosso relacionamento com Deus não é de medo, é de confiança. E nosso relacionamento com Deus não pode ser baseado no medo. Porque medo faz que a gente fique paralisado. Medo de fazer algo errado. E acaba não fazendo nada. Nada de bem também, porque tem medo de errar. Jesus nos ensinou: vamos olhar para outro lado, fazer o que é bom, motivado pelo amor, não por medo. E isto que é a motivação que ele nos ensinou. Se conseguirmos entrar no mistério do amor de Deus, através de Jesus e com o Espírito Santo que nós recebemos, não temos que ficar com medo de Deus.
Porque, como São Paulo disse, se você ama Deus de verdade, não vai fazer mal. É simples. Seu coração não vai deixar. Você não pode fazer mal porque seu coração está cheio de amor. E o amor não deixa fazer mal para ninguém. É muito simples. É o que Cristo ensina. Em vez de ficar com medo de um monte de leis que talvez a gente, né, comete alguma coisa contra, um pecado, e fica pensando no julgamento e castigo, vamos olhar e aprender a amar, porque daí não vai fazer nada de mal. Não vai mesmo. É muito simples. Facilita toda a nossa vida, né, gente? Até a próxima vez. Tchau.